Fala aí, rapaziada, beleza? Olha nós por aqui de novo, novamente. Fazendo um videozinho aí do seu Damião, operador da Dragline aí, ó. O cara, ferramenta molada. Ele já desassoriou toda essa parte aí, ó. Você está vendo, tá vendo? E agora tá finalizando ali, ó. Falta só esse canto aqui, ó. É o consórcio Rios Vivos. Olha lá o seu Damião lá.
Obrigado.